pela primeira vez numa final, agora vai! E o Mar está indo pela primeira vez na primeira divisão. Vai. Indo pela primeira vez na primeira divisão. Vai, vai. A torcida isso, se desvia. Leva essa bola. Ainda tem, pega, vai. Cruza. Não. Ih, foi gol. Sua internet não tem coração? Destrave, mude para Vivo Fibra e vibre com qualidade. Histórico! Golaço!